Bom, nesse vídeo eu vou ensinar vocês como colocar elemento nas armas e armaduras. Como você pode ver aqui, a minha armadura que está equipada é Eternal. Eternal Leather Armor. Ela tem elemento de água, de vento e elemento negro ali. E a Two Light Leather Armor, ela não tem elemento nenhum, só tá com a aparência instalada. No caso, eu vou ensinar vocês como alimentar sua arma, melhorar seu equipamento, né? Como alimentar sua arma e sua armadura. Bom, você vai precisar dessa pedrinha aqui. A armadura, ela vai até 30 de elemento, ou 60, não. A armadura vai até 60 de elemento e a arma vai até 150. Para passar disso, você vai ter que usar o cristal. Como vocês podem ver aqui, você precisa de 5 stone para comprar um cristal. E precisa de mais 3M. Eu tenho um cristal de água, um cristal de luz agora e tenho os normais. Então eu vou começar adicionando o elemento luz nessa Apocalipse Slash aqui. Nossa, velho, falhou. Bom, consegui adicionar um elemento. Ela ficou com Holy Level 1. Tá vendo ali, ó, P ataque 20 mais 20. E na armadura é o mesmo esquema. Tá vendo, a armadura ficou com Holy Level 1, defesa contra Dark. No caso, ele dá o status oposto ao elemento que você está equipando. E a arma fica com o mesmo status que você está equipando, no caso. Se você adiciona Holy na arma, ela vai ficar com Holy. Mas se você adicionar Holy na armadura, ela vai ficar com defesa ao elemento oposto ao Holy. Você pode conseguir esses elementos fazendo kart. A Adem tem muita gente, então vai travar bastante quando estiver andando aqui, mesmo com a limitação de vídeo aqui do pessoal, ainda vai dar muito lag, tá vendo? Você tem que falar com esse NPC aqui, pegar a quest com ele.
E nessa caixinha aqui ela pode vir uma dessas pedras aqui ou o cristal inteiro. Você pode conseguir também comprando ou dropando de boys, etc. Ou comprando na Action House. Os cristais são um pouquinho mais caros do que as pedras. Outra forma de conseguir é você sendo mentor de alguém. Você adiciona um mentee no teu mentoring, Alt-Y. Então, quando você adiciona um mentee no seu menu mentoring, quando ele evolui, você ganha essa moeda de mentee aqui, ó, mentee mark. Que no NPC Mentor Guide você pode Mentor Guide, sei lá como que fala essa porra. Você pode trocar ela por vários tipos de. Você pode trocar por Luke Enchant Stone, que ajuda a você encantar um equipamento dando uma porcentagem de sucesso. Você pode pegar pedra de encantar, pedra de elemento que aumenta logo 60, ela vai logo pro level 3, ou se não me engano. E mais 100, ela adiciona mais 60 de atributo na sua armadura ou arma, no caso. Essa daqui eu acredito que seja só para armadura, e para arma é 150. Então vamos começar aqui. Eu vou comprar essa Holy Stone aqui para adicionar mais 60 na minha armadura. E essa daqui de 150 para colocar na arma. Primeiro eu vou equipar a da armadura. Eu acredito que essas pedras não falham. Tá vendo? Ela ficou com. É level 4, não é level 3. Ela ficou com 60 a mais de defesa contra Dark. E a arma ficou com um P-Ataque de 150 de Holly.
Então vamos preencher aqui uma armadura logo para vocês verem como funciona. Bom, agora eu adicionei água, defesa de 60 pontos contra fogo e terra, que é defesa contra vento, mais 60 pontos. Para você passar disso só usando o cristal, não tem jeito, porque aquela pedra ela nem acende mais. Tá vendo? Não dá para usar mais. Então eu vou tentar adicionar um cristal aqui na arma. Consegui, deu sucesso. A arma passou para 155, no caso. O cristal adiciona 5 pontos. Consegui colocar água na armadura. No caso, o cristal na armadura adiciona 6 pontos, tá vendo? O elemento água foi para 66. Eu não sei se minhas moedas vão dar para comprar todos os elementos que eu preciso para colocar na minha armadura, mas eu vou tentar. Coloquei 60 na calça. Consegui completar a armadura, o elmo e a calça.
Bom, minha moeda acabou, não dá para comprar mais. Então eu consegui adicionar na armadura, no elmo e na calça. E na espada. Eu vou enviar depois essa espada, essas armas para outro personagem. E é dele que eu vou continuar. Eu espero que vocês tenham entendido. Gasta 10 dessa para colocar 60 pontos em. E uma peça. Completei a luva. Consegui completar os elementos. Agora é só colocar mais 120. Para isso eu vou precisar trocar por cristal. Isso com o tempo, conforme você vai fazendo o kart e vai vindo cristal, você vai instalando. Não precisa se desesperar e gastar adena ou. Vou comprar na Action House, isso você com o tempo você completa. Precisa ser raro. E é uma melhorada que dá para dar no equipamento.